Você já se perguntou o que torna o Sermão da Montanha tão poderoso? Pois é, é por ele ser nada mais e nada menos do que a palavra do próprio Deus. Hoje, vamos explorar as palavras de Jesus nesse sermão icônico. No Sermão da Montanha, Jesus nos oferece lições eternas de amor e humildade. Ele inicia com as bem-aventuranças, prometendo bênçãos àqueles que são puros de coração e àqueles que são pacificadores. Em seguida, Jesus nos ensina sobre a importância de sermos a luz do mundo, irradiando a bondade e o amor dele. Ele nos exorta a amar até mesmo os nossos inimigos, ou seja, transformando o ódio que eles emitem por amor da nossa parte. Não é nada fácil, né? Jesus fala sobre a caridade, destacando a importância de ajudar os necessitados e tendo paciência com as pessoas difíceis. Também reforça a prática da oração, guiando-nos ao Pai Celestial com sinceridade e inteireza de coração. É isso mesmo, com intercessão por todos, simples assim, até aquelas pessoas problemáticas. Por fim, ele nos lembra dos tesouros espirituais, que são eternos e inestimáveis. Gostou dessa jornada pelo Sermão da Montanha? Inscreva-se no canal para mais insights inspiradores!